McDonald's are open today. Bom dia, bom dia, bom dia. Estamos chegando no Blizzard Beach, primeira vez que a gente tá vindo. Eu já vim quando eu tinha 5 anos. Você lembra? Lembro. Ah, não, mas lembra de alguma coisa do parque? Lembro. Ah, então, eu nunca vim. Primeira vez que a gente tá vindo no programa, então. Contando pros dois. Hoje vai fazer 28 graus. Tá um dia muito bom pra vir. Maravilha. Dá calor. Aqui, ó. Chegamos. A gente não precisa reservar esse parque, que é uma maravilha. A gente só precisa mostrar nosso Self-Admission Pass. E é isso, estamos entrando aqui. O tema desse parque é meio neve, é meio estranho, é um parque aquático. Então é tipo como se tivesse tido uma tempestade de neve na praia. Uma blizzard. Uma blizzard na... exato. Uma blizzard beach. Exato. Quando a gente entrar eu mostro pra vocês, vamos passar o ticket agora. Ou pra não ter o perigo da câmera cair, né? Entramos. Ó as cabaninhas, tipo cabana de... países... Parece uma mistura de cabana de praia com cabana daqueles países mais frios, lugares mais frios, não parece? Aham. Tipo um Campos de Jordão da vida. É isso, um gramado. Sabe o que você vai ter que fazer? Quando você for fazer um edit desse vídeo, você vai ter que fazer tipo coisas com cada um. Aí com a Salma, Com a Salma. toda vez que você fizer, você vai ver que eu tô assim, ó. Então você vai fazer um corte de todas vamos ver as moedas que tem aqui. Já estamos aqui. Eu não tenho moeda do Blizzard, então... Yes, é moeda do Blizzard. Yes. Então pega. Vou pegar logo pra garantir. Feliz com essa toalha. Saímos da lojinha, a Salva comprou a toalha de 100 anos. Eu peguei as moedas, então sucesso. E agora chegando no parque. Tá vazio, tá? Sem fila em nada. Vamos abrir o parque, hein? Abrir o parque é bom. Vamos ver o que tem de coisa no mapa? Tipo, vamos ver onde nós vamos, onde vai ser o point pra gente deixar as coisas. Quanto que é o preço dos lockers. Eu queria ficar aqui mais. Vamos ver o mapa aqui. O lockers é ali, a gente já olha o preço. Esse é o mapa. Caraca, o riozinho, ele é o parque inteiro. Meu Deus, olha isso. Ele vai daqui. Nossa, esse é o sonho. Eu adoro o riozinho. Eu adoro ficar um tempão só. A gente tem que ser... efetivo. Tá, beleza. Então, é isso. Bom, galerinha, pera aí. Do outro lado. Aê! Tá se escondendo do sol? Bom, agora vamos partir. O único momento que a gente vai poder filmar sem estar com o cabelo todo molhado, todo feio, todo bagunçado. Vamos ou na boia ou no tobogã que é ali do lado. Na boia... Essa eu não vou filmar não, mas dá pra filmar. Tem uma boia maiorzona que eu vou levar isso aqui pra filmar. E aí a gente vê. Partiu. Oi? Testando a câmera à prova d'água pela primeira vez. E ele com medo segurando mais alto. Não, é pra pegar nós dois, né? Senão... Estamos no riozinho aqui. Eu adoro o riozinho. Sim, riozinho. E é isso. Estamos aqui relaxando. São o quê? Meio-dia? Perto de meio-dia, não deu nem meio-dia ainda. A gente tem mais uma horinha e pouco. E a gente já fez tudo. A gente já fez tudo. Não, tudo não, que a gente não foi na piscina de ondas. Tem aqui? Olha ali. Mentira. Aquela piscina ali do lado é de onda. Eu não sabia que Não tem era. muita onda, mas é piscina de onda. E é isso. Aí depois a gente vai rodar uma volta no riozinho, sair por onde a gente entrou, porque a gente sai do lado da piscina de onda. E aí vamos na piscina de onda. Quanto tempo demora? Não sei, deve demorar um tempo. Tem um brinquedo que... que você vai querer ir. Qual? No que tem airtime. Acho que não. Você vai querer ir? Tá bom, a gente passa lá depois de qualquer coisa. Qualquer coisa a gente sai, vai nele e volta no mesmo lugar que a gente saiu do rio. Porque a gente vai pegar a minha bolsa. Não entendi. Minha bolsa tá do lado da piscina de onda. Sim, não, eu tô falando que a gente sai do rio lá na outra ponta. Tá. Vai no que você quer ir, volta na mesma ponta, termina o rio. Entendi. Entendeu? Eu poderia dormir. Nossa, fácil. E é isso, sobre o Blizzard é bem legal, mas assim, se você tiver dias contados... tem uma divisória. Se você tiver dias contados na Disney, não vale tanto a pena. Não, É legal pra conhecer. Hot Park é melhor. Eu acho o Hot Park mais legal. Então, eu acho o Hot Park mais legal, tem mais brinquedo. O Hot Park tem o Half Pipe, tem uma descida tipo maior que essa, eu acho. Que eu nunca fui. Mas aqui é Não, muito bom. mentira, eu fui. Eu engoli tanta água que foi um absurdo. A vez que eu fui na decidona do Hot Park. Mas aqui é bem legal, tipo, se você tiver à toa muito tempo em Orlando, ou se você for cast member, vale a pena passar um dia, 2 dias, quando estiver quente pra caraca, tipo hoje.
hoje tá bem bom. E é isso, vou parar de filmar porque não tem mais o que filmar, a gente tá aqui só conversando mesmo. Voltamos à programação de filmagens. Deixa eu filmar? Deixa, espera aí. Voltamos à programação de filmagens porque cachoeira. Mas a gente tem que ir olhando pra ela, né? Bom, então, gente, eu tomei o lugar de apresentadora do Vlogs do Gusson. E cá estamos no Blizzard Beach. E agora a gente vai passar por uma experiência única. E vocês também. A gente vai levar vocês nessa jornada, que é... cachoeira. Ai. E a espera é difícil porque tá indo muito devagar. E aí, você quer que eu te empurre pra lá? Tá, vai. Tem que ter a experiência completa, né? É. Um pouquinho. E essa é a nossa caverna. Agora eu realmente testei a câmera, tá? Agora sim. Agora foi. Pronto. Ai, ai, tá molhadinha a câmera. E agora vai ficar escuro demais essa filmagem. Pera aí, ponto sol. Não, pode virar um pouco. Estamos na piscina de ondas sem ondas no momento, porque a gente não tem mais tanto tempo. E aí a gente vai aproveitar. Mas, vamos fazer um shot massa. Vamos, eu já até sei. Já sabe o que é? 3, 2, 1 e... Não sei se funciona. Não combinou. O que a gente vai fazer? Oi? Oi? Eu dei o oi. Eu dei, mas só de olho fechado. Eu abri o olho, mas não sei se vai porque eu não vi nada. Tá, vamos de novo. De novo, o que a gente vai fazer? Vamos tentar fazer um Mickey? Um Mickey? O que a gente vai fazer? Meio feio esse Mickey, tá? Não, outra coisa. Um coraçãozinho. Dá pra fazer? Vai, 3, 2, 1. Não sei se ficou bom, depois eu tenho que ver esse vídeo pra ver. Mas é legal. Bom, aprovada. Gente, esse aqui é o Blizzard. Ai, eu abri o olho, agora meu olho vai ficar ardendo. Ah, mas é isso. Quê? Claro, um pouco. Eu tô acostumado, porque eu já fiz natação e rolava. Mas é isso. Agora deve ser 12h30 mais ou menos. A gente vai sair, comer um mac and cheese. Não, um cachorro quente com mac and cheese. Que a Samanta tá louca pra comer. Depois a gente vai tentar pegar um ice cream sandwich e voltar pro Flamengo, porque ela tem que trabalhar. Hoje à tarde eu não sei o que eu vou fazer, mas eu vou filmar pra vocês também. E é isso. Um ótimo dia. Ótimo dia. Ótima manhã. Exato, tipo São assim, 12h30 ainda. A gente tá aqui tem 2 horas só e a gente fez muita coisa. Partiu? Vamos andando e é isso. Mais tarde eu filmo o cachorro quente, porque tem que filmar. Pode só falar que a gente ia sair que começou a onda. Não, foi só a gente sair. A gente tava na ponta da piscina e começou a onda. Mas a gente voltou pra ficar 2 minutinhos pegando onda. Eu adoro ficar pulando as ondas. Aí ó, a água. Vai e vem. É isso. Eu só queria aproveitar a piscina de onda um pouquinho. Quiser sair, bora sair, senão a gente não vai ter tempo. É que eu tô preocupado com o tempo só. Tá bom. Bom, gente, depois de aproveitar o dia, estamos aqui terminando com o mais com o Sandwich Bar na saída do Blizzard, porque a gente vai pegar o ônibus. E é isso, foi ótimo, a gente fez tudo que tinha que fazer. Exato. E estamos terminando bem. Comemos o macaroni and cheese, eu não filmei, mas tem foto, eu vou botar a foto depois, porque eu não levei a câmera na hora que a gente vai pegar. Muito bom. Muito bom. Muito bom, average, o hot dog. O average esperava mais, mas estava gostoso. E a Ice Sandwich Bar não tem nem o que se falar, é incrível. E é isso, vamos andando para pegar o busão? O bom é que é literalmente aqui do lado, então a gente não precisa andar muito.
Ah, e minha irmã não sabe, mas eu comprei o pin do Blizzard pra ela. Ela vai descobrir só quando eu chegar no Brasil, porque eu não vou contar. A maioria dos pins que eu tô comprando pra ela agora é surpresa. Ela sabe de um ou outro, mas a maioria ela não sabe. É isso, gente. Oiê! Oi! Nem mostrei eu vendo ela hoje lá de Character Attendant. Mas eu vou lá de novo outro dia. Tá bom, obrigada. E no Magic, amanhã no Magic eu vou lá te ver. E viemos pro Disney Springs depois de passear no Hollywood um pouco. Estamos aqui, ó. Finalmente estou tentando entrar nessa loja há 2 meses e meio, sei lá. Não, mais, que a gente desde outubro. Desde outubro que eu quero entrar aqui, eu não consigo. A gente chegou hoje, era só entrar na fila. Não precisava pegar fila virtual, nada. E aí a gente vai pegar o especial do mês. E o de pistache! E o de pistache, que é uma bom. E é isso, estamos aqui. Eu vou mostrar como é dentro, porque é muito legal lá dentro, parece. Eu não sei, eu nunca entrei. Eu nunca entrei, exato. Dizem que é muito legal. Os vídeos que eu vi mostram que é muito legal. Mas eu vou ver pessoalmente. É isso, estamos animados. Estamos animados. E depois a gente vai comer, graças a Deus. Chicken Guy eu vou mostrar pra vocês também. Vai ser top. Vai ser bom. Ah, conseguimos. Yeah, we're excited. Okay, you're ready for the cookies, but now you got inside. Thank you. Are the cakes really good? We have right now. Nossa, 15 anos pra fazer a receita, tá? Ele só tem Pô, mas Red Velvet é bom. eu sei, mas É. E aí, o que achou? cheiroso aqui dentro, Cheiroso né? e bonito, tá? É, eu gostei, tipo, Eu gostei da da temática. ambientação. Bem diferente. Me lembra a Olivaras, as lojas do Harry Eu Potter. vou falar, parece Harry Potter. Parece Harry Potter. Eu gostei, achei legal. Achei bem legal. Nossa, o Cakes Like é gigante. Quanto será que é o preço daquilo? Eu vou filmar tudo quando a gente chegar lá perto, mas É caraca. incrível. A gente tem que ir um dia de manhã pra ter todas as coisas do menu. Todos os sabores, é verdade. Agora ela falou, só tem de Red Velvet. Então Mas vamos tem deixar. ali, será que aquele ali é Red Velvet? Não sei. A gente pode provar o bolo. O cookie, a gente pode comprar o cookie hoje e o bolo no dia que a gente tiver de manhã, que a gente pode escolher o isso. sabor. Porque aí a gente pega um sabor mais diferente do Isso. Red Velvet. É, exato. Boa. Combinado. E aí quando a gente chegar ali eu vou mostrar os bolos e cookies e tudo. Porque agora são o quê? 8h30? 8h04. 8h04. Pô, tá Nossa, cedo foi muito até. rápido. Foi muito bom. Nossa. E é isso, gente. Gente, esses aqui são os cookies. Olha o tamanhozinho da criança. Aí tem Eternal Flame, que é o do mês. Chocolate Chip Banana Bread. Original Chocolate Chip Dark Coffee Cake. Pistachio Toffee Chocolate Chip. Esse a gente vai pegar. E esse aqui a gente vai pegar. E eu estou pensando em pegar esse porque eu gosto. Mas ainda está a decidir. Aí o bolo. Olha o tamanhozinho do Cake Slice. Bizarro, tá? Ou esse Red Velvet tá com cara boa, tá? Mais de perto aqui da Eu queria tirar decoração. uma foto. É isso, gente. Agora eu vou comprar. Bom, gente, a Paulinha tá terminando o momento Instagrammer dela. Viemos aqui no Chicken Guy, como eu disse. Cada um pediu um sanduichão de frango com 2 molhos à escolha. Loaded fries com frango, molho de queijo e bacon. E um milkshake de maçã e canela, não é isso? Maçã e canela, não é banana. É maçã. Ela acabou de falar banana no post dela, mas tudo bem. E é isso. Estamos com muita fome, não vou mostrar eu comendo, porque eu nunca mostro, porque ninguém quer ver eu comendo. Eu falo depois como é que tá.